Senhor presidente, senhores vereadores, eu gostaria que o líder do governo desse uma passada na rua Irvino Rux, antes da UESA, para ver quantos buracos que tem lá desde mês de outubro. E o pessoal que vão fazer entrega na UESA tem que abaixar a velocidade do caminhão 10 por hora ou 15 por hora, porque quebra tudo. Então, nobre vereador, vê lá quanto antes, né? Arrumar aquilo lá, não pode deixar assim. O nobre vereador Jackson, eu gostaria que você fizesse um levantamento desde a época que, antigamente, nós poderíamos gastar só R$ 1.000 por mês, em tudo, R$ 1.000. E de uns certos anos para cá, eu não sei bem, eu não me recordo, de 2008, 2009, foi liberado. E ali é onde que os vereadores gastavam 3 mil, 4 mil, 5 mil. Né? Teve gente com celular que gastou bastante. Tá? Aí vocês vão encontrar no meio disso aí tudo, vereador Jackson. Né? Quem gastava mais, quem gastava menos. Na época, eu sempre propus até R$ 1.000. Né? Em tudo, de gabinete. Vamos ver se continua assim, dessa forma, gastando R$ 1.000. Mas faz um levantamento, nobre vereador. Com a palavra, vereador Jackson. Vereador, eu já falei antes que não pode pegar parte agora, então o senhor se pronuncia na próxima. É a ordem do dia, nobre vereador. É a ordem do dia. Valeu. Muito obrigado, senhor presidente.